Fala galera, de volta aqui para mais um episódio de GTA San Andreas, continuando rumo ao 100%. Eu vou estar fazendo mais uma atividade secundária, que são as missões de cafetinagem. Deixa eu mostrar meus caras aqui. Eu vou mostrar a localização aqui do carro que você usa para fazer isso, aquele carro ali que chama Broadway. Ele pode ser facilmente encontrado nessa região aqui em Los Santos, perto desse posto. Eu vou estar pegando ele, mas eu vou estar fazendo aqui em Las Venturas, as missões de cafetinagem, pode ser mais rápido. Então eu vou estar pegando ele e levando lá para as aventuras. Lá eu vou estar iniciando as missões de cafetinagem. Mas também pode ser feito aqui em Los Santos, em San Fierro. Beleza, chegando aqui em Las Venturas, eu vou estar ativando então as missões de cafetinagem. A missão de cafetinagem no total são 10 níveis, e consistem em levar e buscar garotas em certos pontos. É tipo as missões de táxi, mas às vezes vão acontecer imprevisto com os clientes, eu vou ter que intervir. Mas os caras não vão querer pagar ou vou querer agredir as garotas, eu vou ter que entrar em ação. Tô me aproximando aqui da primeira garota. Na hora que eu pegar a garota, vai começar a contar um tempo. É o tempo que eu tenho que levar de levar ela do lugar que eu peguei até o destino. Muito cuidado para não atropelar, senão vai cancelar a missão. Beleza, eu tenho. Ela começou a contar pouco menos de 3 minutos para levar até o destino. E a cada level que eu completo, eu ganho uma comissão. Claro, vou ter que levar essa garota. Eu só vou ganhar comissão na hora que eu buscá-la de volta. Vou estar entregando ela aqui. Eu vou pegar outra garota em outro lugar. Ó, eu vou entregar ela pro cliente. Beleza, isso aqui eu vou ter que buscar ela depois. Espero que corra tudo bem. Ó, já tem uma aqui perto. Uma outra garota que eu vou ter que pegar e levar em outro lugar. Depois eu vou voltar buscar a garota, daí assim que eu ganho a comissão. Eu tô fazendo essas missões aqui nas aventuras porque disseram que a distância ia ser mais curta. Então eu resolvi testar. E aqui no começo parece que tá dando certo. Minha comissão só vai vir quando eu pegar a primeira garota que eu entreguei. Ali não marca que level que tá, mas eu vou fazer essa missão até o jogo dizer que foi concluído mesmo, pra garantir, mas só sei que são 10 levels. E o tempo só conta se você tiver com a garota, levando a garota no destino, igual eu tô fazendo aqui agora. Depois que você entregar e tiver pra ir pegar outra garota, o tempo para de. Não tem tempo, né? Então nesse momento que você pode aproveitar pra, se precisar, consertar o veículo. Caso você bata muito e tenha danos aí, aproveitar pra consertar, pra ele não explodir, não, e te atrapalhar na missão aí. Porque por enquanto no começo tá bem de boa, mas como o próprio começo da missão pode ocorrer e vai ocorrer de vezes que você vai ter que intervir, né? Já que o cliente pode não querer pagar ou bater na garota. Aí o CJ tem que entrar em ação para defender. E o cara pode causar dano no carro daí. Dá pra consertar nesse intervalo ou dá pra ir rapidão também consertar? Eu vou tentar não precisar consertar, é só não bater tanto o veículo, já que o tempo tá de boa, não precisar apavorar tanto pra dirigir. No momento que estamos quase chegando no destino, eu achei esse destino um pouco longo. Espero que os demais não sejam tão longe. Isso aí, garota entregue. Agora vamos voltar lá para a primeira. A outra garota que a gente deixou lá. Aí sim nós vamos saber o valor da nossa comissão. No momento que chove muito aqui nas aventuras, eu não sei se isso é muito bom para os negócios. Mas vamos lá. Mas esse destino ficou bem longe mesmo, esse primeiro. Espero que os demais sejam bem mais perto, para compensar ter feito aqui nas aventuras. Não tinha feito em Los Santos mesmo. Eu tive que trazer o carro aqui para as aventuras. Isso aqui é, na verdade, outro carro que eu acabou spawnando, porque aquele lá acabou pegando fogo no caminho, porque é muito longe, né? Querendo vir rapidão, acabei batendo, ele acabou não durando nada. Foram poucas batidas ele pegou fogo, consegui outro igualzinho. Já que tendo um parecido, eles spawnam com mais facilidade. Qual acabei de vir agora há pouco. Finalmente, estamos quase chegando. Se apareceu para pegar a garota, quer dizer que tudo ocorreu bem.
Ela fez o trabalho dela e é só pegar ela aqui. Agora sim, vamos saber o valor da nossa comissão. Já apareceu até para um outro destino. Ó, lá apareceu, ó. Comissão 300, ó. Multiplicador 1. Quer dizer, a gente fez um level. Aqui é sua parte. Vamos ver se a outra vai ser mais próximo. Ó, tá parecendo que tá mais perto esse destino agora, hein? Tem bastante tempo ou não? Vamos ver se melhora isso. Mas é isso aí, eu vou estar mostrando esse episódio na íntegra, tudo até o level 10 direto. Lugarzinho um pouco longe, hein? Vai dizer que a entrada é do outro lado. Deixa eu ver, vou ter que dar uma volta pra entrar. Ali, a entrada ali. Ah, beleza, a entrada tá aqui. Ali está o cliente. Nossa, ficou um pouco longe esse lugar, hein? Beleza. Trata bem minha garota aí, mano. É, vamos lá buscar a outra. A outra não tá tão longe. Ah, finalmente, ó. Claro que eu não vou dar essa volta toda, já vou entrar aqui, ó. Ó, tá pertinho. Já vou cortar um caminho aqui, ó. Deixa eu ver se tem lugar pra cortar caminho. Ah, vou cortar por aqui, ó. Aí, ó, isso não foi tão longe não, ó. Começou a melhorar. Começou a melhorar a distância. Foi tudo assim, ó. Acho que agora começa a ficar assim, né? Aí, foi bem tratado, tudo certo. Só pegar aqui, receber a minha parte da comissão. Aí, ó. Vamos ver. Agora é level 2, né? Aí, ó. Começou a ser level 2. Aí, ó. Agora começou a render. Só levar. Deixa eu ver se tá muito longe aqui minha parte. Ó, não tá tão longe também, ó. Ó, se ficar só assim tá bom, hein? Ó, tudo pertinho, ó. Daí a outra já vai. Fica alternando entre duas garotas, né? Quer dizer, por enquanto tá tudo ocorrendo tudo bem, né? Os caras estão pagando, as garotas estão fazendo o trabalho delas. Aí quando apareceu um quadradinho vermelho ali, um negocinho vermelho aqui, deu errado, a gente vai ter que defender, né? Ah, com certeza vai acontecer, né, mano? 10 levels, né? Olha lá, concorrente aqui lá, hein? O cara tá fazendo o mesmo trampo que eu. Olha lá, tá pertinho, mano. Acabei de deixar ela aqui, eu já pego, ó. Para vender, os primeiros foi mais demorado mesmo. Foi distância mais longa. Deixa eu ver se tem uma entrada aqui. Ah, é aqui onde eu fui agora. Nossa, serviço foi rápido, hein, mano. Acabei de deixar a garota ali, já fez. Foi bem rapidinho. Tratou bem minha garota, ó. Que pareceu pra só pegar ela. Aí aqui já vem minha outra comissão, ó. Entra aí. Vou levar ela para outro destino. For Dragons. Ó, não é tão longe, não. Aí. Ó, pelo jeito, level 3. Então, vou fazer isso aqui direto. Logo. Logo vai dar. Porque For Dragons é o meu cassino. Ah, tá pertinho, ó. Só cortar caminho aqui, ó. Chegar rapidão lá. Daí eu já pego a outra que não tá tão longe. Deixa eu ver. Ah, tem uma entrada por ali. Vai dizer que não tem. Nossa, mano, é ali. Acho que tem uma entrada ali, ó. Deixa eu ver. Acho que dava pra ter ido pela avenida mesmo. Ah, não, entra aqui no cantinho. Não tá tão longe, não. Ah, é na rua de trás, ó. Ah, caramba, era outra rua, entrei errado. Tá bom, vamos por aqui mesmo. Tá bom. Aí, naquela rua ali. Já não tá tão longe do... Eu deixei a outra garota.
Isso aí, trata bem minha garota. Vamos pegar a outra. Ela tá aqui pertinho. É só atravessar ali. Ó, tá rendendo. Começou a render a missão, hein? Agora valeu a pena, hein? Acho que Los Santos é... Não sei se Los Santos é a mesma coisa. A mim disseram que aqui ia ser mais rápido por conta dessas distâncias. Em Los Santos era só pegar o carro e fazer ela mesma. Tive essa... Olha lá, já recebi. Só demora, ó. Aí, ó, pertinho, hein? Aí, se for assim até o final, rapidão chega no level 10, hein? Aí, ó, aconteceu, ó. Peguei um monte de vodka que não quer pagar, ó. Preciso de sua ajuda. Vamos atrás do vagabundo, vamos lá. Olha lá, o cara não quer pagar, ó. Tava tudo correndo tão bem. A gente vai ter que acertar o cara. Ó, o jogo já avisou que ia acontecer isso, né? Até acontece de verdade, né? O cara não quer pagar. Vou chegar atropelando ele, vamos ver se ele tá armado. Ó, maluco quis ser atropelado. Olha lá, tô correndo. Ih, fácil, fácil. Já era. O cara nem tava armado. Não, o cara cheio da grana não quer pagar, mano. Olha só. Vamos ver, eu não ganho. Não conta o level. Ah, não contou. Vamos ver se vai contar. Ah, quando o cara não paga, não conta daí. Ah, ainda bem que tá pertinho, né? Ah, não contou. Era pra contar um level, ó. O cara não quis pagar, o cara tá cheio da grana, ele não quis pagar. Ó, deram outro destino aqui. Ainda bem que tá perto. Oi, tomara que não aconteça isso muito, né? Que daí é um trabalho perdido. Mas salvando a garota, tá bom, ó. Trata bem minha garota, mano. Senão eu vou ter que te atropelar. Aí vou estar já pertinho. Então é isso aí. O esquema é bem de boa. Ó, começou a ficar pertinho o destino. É só pegar a garota, levar no destino. Se acontecer de alguém não quiser pagar, ou quiser fazer mal a garota, é só atropelar. Não sei se vai ter cara armado. Se atropela do mesmo jeito. Só toma cuidado pra não matar a garota. Que deve fracassar a missão. É bem básico até, ó. Essa aqui deu certo, ó. Ah, não tá demorando tanto não, mano. Falta, deixa eu ver, seis. Seis concluídos. Falta só mais quatro levels. Não é tão demorado assim. Mas é isso aí, vou deixar rolar a missão até o final.
No momento que a garota ia entrando no carro, ó, a faxinagem concluída, as prostitutas agora vão pagar para você, pá com elas, né? Agora é o contrário, eu decidi pagar, vamos ver se eu vou testar isso agora. Vamos ver se tá certo. Ah, nossa, agora eu estou correndo. Não deu certo. Mas é isso aí. Essas foram as missões de cafetinagem. Muito obrigado a todos que assistiram. Um grande abraço e até a próxima. Falou!